Onça pintada. Na fauna brasileira, a onça pintada é um dos animais que representam o topo da cadeia da selva. Ela é o maior felino das Américas e o terceiro maior do mundo, atrás somente de tigres, naturais da Ásia, e leões, que habitam os ecossistemas do continente africano. Onça pintada ou jaguar, também conhecida como onça preta, é uma espécie de mamífero carnívoro da família dos felídeos encontrada nas Américas. É o terceiro maior felino do mundo, após o tigre e o leão, e o maior do continente americano. Apesar da semelhança com o leopardo, a onça pintada é evolutivamente mais próxima do leão. É encontrada principalmente em ambientes de florestas tropicais, e geralmente não ocorre acima dos 200 metros de altitude. A onça pintada está fortemente associada à presença de água e é notável como um felino que gosta de nadar. É um felino de porte grande, com peso variando de 56 a 92 kg, podendo chegar a 158 kg, e comprimento variando de 1,12 a 1,85 metros sem a cauda, que é relativamente curta. Fisicamente semelhante ao leopardo, ele se diferencia pelo padrão de manchas na pele e pelo maior tamanho. Existem indivíduos totalmente pretos. As onças pintadas possuem mandíbulas excepcionalmente fortes, apresentando as mais poderosas mordidas dentre todos os grandes felinos.
É um animal crepuscular e solitário. Caça através de emboscadas, sendo um importante predador no topo da cadeia alimentar e pode comer qualquer animal que seja capaz de capturar, desempenhando um papel na estabilização dos ecossistemas e na regulação das populações de espécies de presas. Frequentemente convive com a onça parda, influenciando os hábitos e comportamento deste outro felino. A área de vida pode ter mais de 100 km², com os machos tendo territórios englobando de 2 ou 3 fêmeas. A onça pintada é capaz de rugir e usa esse tipo de vocalização em contextos de territorialidade. As fêmeas dão à luz geralmente a 2 filhotes por vez, pesando entre 700 e 900 gramas. Em cativeiro, a onça pintada pode viver até 23 anos, mais do que em estado selvagem. Compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal e deixe seu joinha.